yesterday's a memory, another page of history. Sell yourself for hopes and dreams that leave you feeling sideways. Tripping over my own feet, trying to walk to my own beat. Another car out on the street, trying to find the highway. Hey, are you going my way? Ele é o grande vitorioso do Grande Prêmio da Argentina de 1980. É o top 3 da Argentina. Grande vencedor do Grande Prêmio da Argentina. Aí a sua esquerda, José. E a campanha estourada por Nelson Piquet. Exatamente. A primeira vez que ele tem o prazer de estourar a campanha na Fórmula 1. Yeah, this is the story.